Bom, como vocês podem ver aqui, eu tô de palhaço e como vocês podem ver, tem o botão de matar, né? Aí vocês devem estar falando que é fake, essas coisas assim, mas, mano, só assiste o vídeo aí. Tem que ver, só assiste aí, mano. Só assiste aí. Olha só o que eu vou fazer, cara. Olha aqui, mano. Olha aqui. Ó. Viu? Viu aí, ó. Viu? Viu? Não é fake, não, acho. Palhaço agora pode matar apenas uma vez, cara. Apenas uma vez aí. É só uma vez que ele pode matar. E caso seja expulso, ganha do mesmo jeito. É isso.